meu. Por causa de um corpo, lembras-te? Arranjo outro para o trabalho. Lembras-te da nossa última conversa? Esconder a morte de uma pessoa não é fácil, mas tem jeito para a coisa. Eu já te disse que não fiz nada, caralho. Enterrar-me como corrupto seria enterrar a minha própria dignidade.